Bancada Partido Democrático hili deputado Manuel Roña nuda sefi bancada ore substitui Antonio da Conceição Caloan. Deputado sire he bancada PD kuarta ne demokratikamente halo elisau ba sefi bancada fong ore substitui e sefi bancada PD Antonio da Conceição Caloan. Elisau ba hili sefi bancada fong ne halau sekreta ba pakote rua lebe apresenta husi deputado sira iha bancada PD Rasik Anisan Pakote A, lidera husi deputado Manuel Noronha, ho Armando Lopes, no Pakote B, Armando Lopes, ho Rosinha Martins. Iha Tukurua ho Balong, visi interina deputada Xanxa, visi anterior, convoca encontro ida, deputado Neng-Neng, bancada Partido Democrático, demokratikamente ame halo eleição hili deputado Manuel Noronha urar chefe bancada e deputado Armando nudar vice chefe vice bancada e deputada Bernardina ho deputada Xanxa vice anterior assume fale responsabilidade e a conselho administração. Resultado husi eleição secreta ne deputado husi pakote A hetan voto a favor hat no pakote B voto a favor rua. Nune deputado husi pakote A Manuel Noronha eleito no dar sefi bancada PD no Armando Lopes vice sefi bancada PD ba mandato tinang lima ia sexta legislatura. Enquanto ia inicio mandato sexta legislatura, ex-deputado Antonio da Conceição Caloan nudar sefi bancada Partido Democrático, mai beha foi insimo posse husi Presidente República, Zé Ramos Horta, sa Embaixador Indonesia, deputada Sansa Margarida, mak anesan sefi bancada interina, no substituição deputada Rosinha Martins, mak substitui ex-deputado Caloan Nefatin, iha Parlamento Nacional, Adriano Verdial, Zé Medo Santos, ZMN.